Vai, tá doido. Vai! Vai quebrar as mãos, vai quebrar as mãos. Não, moço, o boi vai sair daqui fora. Ele vai quebrar as mãos dele aí. Tem quebrar? Não, eu gostei daquela subida, eu quero ver a subida. Ai! Ai! Cachorro, ele não vai, sai não. Ô, dá logo. Quer ver não, Iago? Vai matar esse cachorro? Vai matar esse cachorro. Atira aí que ele vai matar.